em alusão ao Dia do Nutricionista, hoje nós estamos aqui promovendo uma ação em parceria com o SENAC. Ela foi pensada com muito carinho pelo setor de nutrição da nova maternidade Dona Evangelina Rosa. A gente veio comemorar o Dia do Nutricionista junto com a turma de maquiador profissional do SENAC, proporcionando uma tarde de beleza para as funcionárias da maternidade. E esse tipo de aula extra, classe, é muito importante porque a gente consegue aqui botar na prática tudo que a gente aprende na sala de aula. Aqui as alunas, elas têm a oportunidade de treinar em vários tipos de pele, textura, cores. Eu amei. Nunca tinha me visto assim, tão produzida. Elas fizeram parecer assim muito fácil, porque eu sempre joguei minha pele muito complicada. Eu gostei do cuidado que as meninas tiveram, né, de preparar minha pele, me adequar, né, ao meu tom de pele, o produto. E estamos muito felizes de estar participando desse evento, essa primeira parceria com a maternidade Dona Evangelina Rosa, primeira de muitas outras parcerias que virão. Música.